O MG Record já está no ar e você vai ver na edição de hoje, em Governador Valadares, etapa regional dos Jogos Escolares de Minas Gerais, mobiliza estudantes de mais de 70 cidades. Em Caratinga, incêndio no Hospital Municipal. Foi na lavanderia do pronto-socorro. Apesar do susto, não houve feridos. No Vale do Jequitinhonha, a Polícia Rodoviária Federal apreende comprimidos de anfetamina com um caminhoneiro que dirigia por mais de 24 horas, sem descanso. Em Ipatinga, estudantes passeiam pela trilha interpretativa de um parque no Bom Jardim. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record pela TV aberta e no facebook.com/TVLeste. MG Record. Oferecimento. Favene. Faça já graduação ou pós-graduação na Favene. Todo mundo diz, 5 vezes sem juros só no Coelho Diniz. Boa noite. Um motorista de caminhão foi flagrado dirigindo por quase 30 horas sem descansar. E para piorar a situação, ele tinha comprimidos de rebite. O flagrante foi onde? BR-116, em Itaubim, no Vale do Jequitinhonha. Os policiais rodoviários federais deram a ordem de parada ao motorista do caminhão na BR-116, em Itaubim, no Vale do Jequitinhonha. A gente estava fazendo a fiscalização em frente ao OP e quando a gente abordou, né, abordagem de rotina, um caminhoneiro, foi solicitado que ele descesse do veículo e quando foi feito busca no veículo, foi encontrado 9 comprimidos de uma anfetamina, né, conhecida como rebite. Os comprimidos encontrados com o caminhoneiro têm venda proibida pela Anvisa. Segundo a polícia, muitos profissionais têm o costume de usar a medicação para ficarem acordados por muitas horas durante a condução do veículo. O efeito da dose dura cerca de 4 horas. Quando a substância cai na corrente sanguínea, o motorista pode sofrer um apagão, podendo ocasionar acidentes na rodovia. Segundo o policial, o descanso durante a jornada de trabalho é obrigatório. O condutor de veículos maiores aí, ele tem que respeitar o descanso de 11 horas em 24 horas, sendo dessas 11, 8 horas ininterruptas. E a cada 5 horas, ele tem que estar descansando meia hora. Cada 5 horas e meia ele tem que estar descansando meia hora. Bom, são duas situações, né? A questão do rebite, a questão do excesso aí de tempo no volante. Isso poderia ter causado um acidente, né? Então está aí a importância da fiscalização mesmo, né? Com certeza, é um trabalho muito importante da PRF. Além da fiscalização e a questão administrativa, né? Que é uma infração de trânsito, cabe lembrar isso aí. A gente também reforça a questão educativa, porque a gente sabe das dificuldades hoje em dia do caminhoneiro, mas a gente está aí, a PRF está aí parceira deles. Muitos aí se arriscam, né, a fazer um frete mais rápido para poder ganhar mais, só que isso coloca em risco tanto a vida deles quanto a vida de terceiros na rodovia. Então está aí a importância do trabalho da PRF em relação a esse tipo de fiscalização. De acordo com os agentes, é comum se deparar com situações como essas em estradas do país. A gente tem aí noticiado outras autuações onde, às vezes, muito mais do que isso. A pessoa fica, às vezes, quase 2 dias dirigindo ininterruptamente. Então, assim, além de um risco, é um problema para a saúde da própria pessoa. O caminhoneiro vai ficar exposto aí a várias intempéries, né, do trabalho, por muitas horas consecutivas sem estar descansando. Se responsabilizado, o motorista vai responder criminalmente. Foi lavrado o TCO, ele se comprometeu a comparecer em juízo, então além da infração administrativa, que é a autuação e possivelmente a multa, ele ainda vai responder criminalmente pelo fato. Ainda na região Nordeste, um acidente em Padre Paraíso, também no Vale do Jequitinhonha, matou uma pessoa e deixou outra ferida. Repare nesse vídeo gravado por uma câmera de um circuito de segurança. O furgão de cor branca passa na pista abaixo a BR-116 no perímetro urbano.
uma carreta baú está estacionada e aparentemente não há problema algum com o motorista do furgão. Por outro ângulo, da mesma câmera, o trânsito de veículos segue normalmente. Só que, de repente, o furgão sobe no canteiro e bate em uma placa de identificação de cor verde. O carro ficou com a frente destruída ao atingir também a canaleta. Esse acidente aconteceu no início da tarde de hoje. A vítima que sobreviveu foi socorrida pelo SAMU e a outra que veio a óbito no local foi levada para o IML de Teoflotone. O corpo foi levado para o IML de Teoflotone, cerca de 100 quilômetros do local do acidente. Em Governador Valadares, a Polícia Militar prendeu um homem e uma mulher. Segundo o boletim de ocorrência, os dois teriam usado cartões de terceiros para fazer compras em um estabelecimento próximo ao mercado municipal. Existe a suspeita dos crimes de furto e estelionato, mas quem conta outros detalhes é o repórter Miguel Brás, ao vivo. Boa noite, Miguel. Ei, Saulo, boa noite para você e para todos que acompanham a nossa programação. De acordo com a Polícia Militar, este caso ocorreu nesta quinta-feira. As câmeras do Olho Vivo instaladas em alguns pontos da cidade flagraram os suspeitos em uma rua do centro. Eles foram abordados pelos militares. Durante a abordagem, a polícia encontrou com o casal uma bolsa contendo uma carteira de habilitação e cartões bancários em nome de um homem de 42 anos. Com a mulher, após a busca pessoal realizada por uma policial feminina, foram encontrados um cartão bancário que teria sido utilizado para compras nesta quinta-feira e uma pedra de crack. O cabo da Polícia Militar, Anderson Correa, comentou sobre a ocorrência. Confira. Vários cartões, documentos de uma pessoa que eles não souberam informar a procedência. E ao realizar a consulta em nome dessa pessoa, ela tinha sido vítima de furto da madrugada, onde ela reconheceu os autores que os abordaram na área central também. E diante dos fatos, os autores foram encaminhados à delegacia. Os autores utilizaram aí os cartões da vítima, né, para realizar as compras em várias lojas na área central e por esse motivo foram conduzidos. Foi acionada uma policial militar feminina para realizar a busca, né, dessa autora, que ela estava negando, estava de posse, e foi localizado com ela um cartão e uma pedra de crack. Pois é, Saulo, a vítima foi localizada e compareceu à delegacia. Os envolvidos foram encaminhados para a delegacia. Volto com você. Obrigado, Miguel, pelas suas informações por enquanto. 7h03, primeiro intervalo desta edição do MG Record. Mas antes você confere comigo imagens da Ponte do São Raimundo, perímetro urbano da BR-116, em Governador Valadares. Fluxo intenso em um dos sentidos, sentido ao bairro Vila Isa. Como fica a previsão do tempo amanhã, sexta-feira, na cidade de Virgem da Lapa, no Vale do Jequitinhonha? Sol com algumas nuvens, não deve chover. Mínima prevista 11 graus, a máxima 27. Daqui a pouco eu volto. Já voltamos, 7h07, na cidade de Alpercata. A Polícia Militar procura quem invadiu uma igreja evangélica e levou do cofre cerca de R$ 2.500. O repórter Miguel Brás volta ao vivo com esse caso. Miguel. Exatamente, Saulo. De acordo com a Polícia Militar, a igreja evangélica fica no centro da cidade. Ainda conforme a PM, o pastor responsável alegou que havia fechado o templo na terça-feira à noite e que na quarta-feira, ao chegar na igreja com os fiéis, deparou com as portas arrombadas. Para a PM, o pastor alegou que cerca de R$ 2.500 foram levados do cofre pelos bandidos. Até o início desta edição, a PM não havia informado se algum suspeito foi localizado e que qualquer informação que a população tiver pode ser repassada pelos telefones 180, 181 e 190. O caso é investigado. Saulo? Obrigado, Miguel, pelas suas informações. Na cidade de Teoflotone, a Polícia Civil, atendendo a demanda da Secretaria Nacional de Política sobre Drogas e visando ao combate do tráfico de entorpecentes e crimes
relacionados, realizou na manhã de hoje a incineração de cerca de 172 quilos de drogas, sendo 110 de maconha, 29 de pasta base de cocaína, 32 quilos de crack e uma quantidade de haxixe. O comboio que saiu do prédio da Delegacia Regional de Teoflotone até o local da incineração contou com o apoio da Polícia Rodoviária Federal, da Polícia Militar e também de policiais penais. A Força-Tarefa de Segurança Pública, coordenada pela Polícia Federal e composta pelas Polícias Civil, Militar e Penal, cumpriu um mandado de prisão contra um homem acusado de homicídio e que estava foragido da Justiça. O preso responde a processo por homicídio na cidade de Virgolândia, no Vale do Rio Doce, de onde fugiu em maio deste ano, quando foi decretada a prisão preventiva dele. Uma menina com síndrome de Down foi impedida de brincar sozinha no parquinho de um shopping da região metropolitana de Belo Horizonte. Segundo a mãe dela, a funcionária do estabelecimento teria dito que crianças com síndrome de Down e autismo só podem entrar no ambiente junto com um responsável. A família ficou indignada e o caso foi parar na delegacia. A foto em que Laura aparece debruçada no portão do parquinho, sem poder entrar sozinha, causou indignação e tristeza. Eu tirei a foto para mostrar a fachada, porque eu tinha sim, intenção de publicar nas redes sociais a minha indignação para que outras mães vissem e não realmente não levassem seus filhos para esse parque. No outro dia, eu olhando aquilo ali, eu percebi que as duas estavam olhando. A Laura, inclusive, está ali, onde está a portinha de entrada, né? Olhando por cima da... Aquilo ali acabou com a gente. A menina de 5 anos com síndrome de Down teria sido impedida de brincar no local sem a companhia de um responsável, o que para os pais da criança é discriminação. Ela me falou assim claramente, autistas e síndrome de Down, eles tinham imposto, criado essa regra para a questão de segurança das crianças. Né? Só que assim, a igualdade, ela garante que todas as pessoas sejam tratadas iguais, e ainda mais no parque. Inconformados com a atitude da funcionária do parque, Meirelle e o marido decidiram registrar um boletim de ocorrência. Acionamos a polícia militar dentro do próprio shopping, eles foram até lá, atenderam a gente em uma base que tem para esse tipo de atendimento dentro do shopping mesmo, fizemos o boletim de ocorrência na polícia militar. Aí, na sequência, fomos para a Polícia Civil, registramos esse boletim lá, né, na Polícia Civil, para abertura de inquérito, investigação desse crime que houve, e eles vão responder criminalmente. O espaço infantil com um pequeno carrossel, escorregador e piscinas de bolinhas fica dentro deste shopping Betim, na região metropolitana de Belo Horizonte. A administração do shopping informou por nota que repudia atitudes discriminatórias e que o fato ocorrido no parquinho no último sábado está sendo apurado para que medidas cabíveis sejam tomadas. A Polícia Civil também informou que foi instaurado um inquérito para apurar atitudes discriminatórias à pessoa em razão de sua deficiência. Este psicólogo do Instituto Mano Down explica que esse tipo de situação reforça a necessidade em se falar mais de inclusão e de deficiência. É claro que nem todo mundo conviveu com pessoas com síndrome de Down e com deficiência. E para essas pessoas que não conviveram, a chave é conviver com a diferença. Só assim a gente quebra o preconceito. A inclusão, ela parte do princípio de viver com. Então, o que aconteceu no shopping, o que acontece, as maneiras de exclusão, a gente tem que fazer os movimentos de levar as pessoas com deficiência até lá e principalmente levar as pessoas sem deficiência para os espaços também, para poder conviver com a diferença. Ele orienta como agir. A forma correta, primeiro, é sempre receber e incluir as pessoas. Todo mundo precisa de apoio, eu preciso de apoio, todo mundo precisa de apoio. E para essa criança, ela precisava de um apoio específico lá, que seja adaptação. É um momento novo, era um ambiente novo, e aquilo ali precisa de ter, principalmente, paciência e tato com criança. Nem necessariamente com pessoas com deficiência. Eu não quero que isso aconteça nunca mais com a Laura, nem com outras crianças, embora eu sei que, infelizmente, isso ainda vai acontecer, porque ainda existem coisas como essa. Então, por isso que eu não posso deixar passar batido, sabe? De forma alguma. Mudando de assunto, foi realizado em Governador Valadares um seminário em que o tema abordado
como encarar a hanseníase e os preconceitos de quem tem a doença e sofre com isso. Médicos e profissionais de saúde de várias cidades da região leste participaram. Um dos objetivos do evento foi fortalecer as ações de políticas públicas de prevenção e combate à hanseníase. A nossa preocupação maior é com o preconceito, né? Porque o próprio paciente portador dessa enfermidade, dessa doença hanseníase, ele acha que ele é um leproso, mas não é mais igual naquele tempo. Hoje, a partir da primeira dose, ele já deixa de transmitir. Então, quanto mais cedo ele descobrir uma mancha na pele e tudo, é preocupante, tem que olhar e examinar constantemente. E esse seminário nosso é exatamente para isso, é para combater o preconceito e a própria doença em si. O evento reuniu profissionais das 51 cidades da micro-região de Governador Valadares. A Leiriane é de Frei Inocêncio, onde atua como coordenadora de Vigilância em Saúde. Para ela, participar de um seminário como este é voltar para casa com a bagagem carregada de conhecimento. Realizando um aprendizado de como enfrentar esse problema, né, um problema hoje de saúde pública, que os casos a cada dia mais estão aumentando, né, e a nossa parceria também com o órgão aqui hoje que está oferecendo, né, esse seminário Credemps, é muito boa na pessoa do Pedrinho, que é sempre muito acessível, nos ajudando com exames médicos, e a gente aqui visa uma parceria mesmo. De acordo com o levantamento, o Brasil é o segundo país do mundo que mais registra novos casos da doença. A hanseníase tem se tornado um dos assuntos mais importantes de saúde pública. O Márcio é especialista em bioestatística. Ele explica o que é hanseníase e quais os sintomas. A hanseníase é uma doença infecto-contagiosa, é uma dermatopatologia que acomete basicamente pele e nervo. Né? Ela manifesta no doente e, se não tratada adequadamente, ela vai lhe dar problemas aqui no nariz, na orelha, na ponta dos dedos. Então, essa é a grande problemática que a gente vem estudando. E no primeiro momento que você já vê uma manchinha esquisita, pode ser marrom, pode ser mais branca ou vermelha, a cor não chama tanta atenção. O que chama mais atenção é a perda de sensibilidade. Ao tocar naquela mancha, a pessoa não sentir, ela não está sentindo sequer dor ou calor, procure um médico que provavelmente pode ser hanseníase. A secretária de Saúde de Governador Valadares ressalta a importância da realização do evento na cidade. A gente tem a cidade de Alpercata, Resplendor, Goiabeira, Frei Inocêncio, Tarumirim. Graças a Deus a gente teve adesão, porque esses municípios mandam para a gente como referência. Então eles também precisam se capacitar para saber quando mandar e diagnosticar precocemente. Esse conhecimento trocado, isso é extremamente importante para a política pública e para a saúde como um todo. As pessoas que precisarem de atendimento podem procurar o Credemps na rua Oswaldo Cruz, número 21, aparece na tela o endereço, rua Oswaldo Cruz, número 21, na região central de Governador Valadares, ali pertinho do Hospital Municipal. O telefone para o contato é o 33-DDD-3275-4713 e o atendimento é de 7 horas da manhã até às 5 horas da tarde, de segunda até a sexta-feira. Vamos para outro intervalo, 7 horas e 17 minutos. Antes, você acompanha comigo imagens da lagoa do bairro Jardim Pérola, em Governador Valadares, mostrando também a BR-116, o perímetro urbano em Governador Valadares, imagens da câmera da TV Leste no Pico da Ibituruna. Como fica a previsão do tempo na cidade de Iapu, no Vale do Aço? Dia de sol com algumas nuvens, névoa ao amanhecer. À noite, com poucas nuvens, mínima prevista 14 graus, a máxima 28. Até já. A lavanderia do Hospital Nossa Senhora Auxiliadora, em Caratinga, pegou fogo na madrugada desta quinta. Segundo os bombeiros, o fogo começou na área das máquinas. Por sorte, não havia funcionários no local no momento do incêndio. O Miguel Brás está de volta e conta outros detalhes. Miguel. Exatamente, Saulo. De acordo com o Corpo de Bombeiros de Caratinga, o incêndio teria iniciado nas máquinas.
os funcionários que estavam no setor administrativo, quem perceberam a fumaça e acionaram o corpo de bombeiros. O fogo só não se alastrou porque a corporação agiu rápido. Felizmente, ninguém ficou ferido, mas o forro de algumas salas foi afetado. O provedor do hospital Nossa Senhora Auxiliadora, Padre Moacir Ramos, comentou sobre a ocorrência. Confira. Não é possível ainda calcular qual foi o prejuízo, porque ainda precisamos fazer todo o levantamento, né? Então, só tivemos perdas materiais, nenhuma pessoa estava no local, não ofereceu nenhum risco a nenhum paciente, porque a lavanderia e a cozinha do hospital ficam fora da unidade hospitalar. Então, assim, o prédio de atendimento está a uns 800 metros de distância. Então, graças a Deus, tivemos apenas perdas materiais, né? A parte da lavanderia foi destruída, não sabemos ainda as causas do acidente, do incêndio, vai ser averiguado agora na parte da manhã. E perdemos parte do enxoval do hospital e também algumas máquinas foram destruídas. Sem roupas, o hospital não funciona. Então, as roupas que nós temos serão utilizadas agora para o atendimento de urgência, de emergência apenas, e provisoriamente nós teremos que suspender as cirurgias eletivas até a gente recuperar aí o enxoval e ver aonde nós vamos fazer a lavagem das roupas que ainda restaram. E algumas máquinas que foram destruídas, que não sabemos ainda se será possível ou não a recuperação delas, apenas perda material. A perícia da Polícia Civil compareceu ao local e realizou os trabalhos que devem indicar as causas do incêndio. Ainda de acordo com o provedor, uma equipe da unidade deve fazer o inventário sobre tudo que foi destruído. Saulo? Obrigado, Miguel. Boa noite para você. Um bom descanso. E 3 dias depois que um incêndio atingiu a ala B do 10º andar da Santa Casa de Belo Horizonte, o hospital continua a retomada dos atendimentos. Os leitos provisórios de CTI foram abertos e parte das cirurgias eletivas restabelecida. Vanessa estava desse jeitinho, de olho no filho recém-nascido que está na incubadora, quando a correria começou. Leva pra lá, vai levando pra lá pro canto. Só pensei em pegar ele correndo do jeito que estava ali, coloquei um paninho e aí a gente pegou o que dava. E aí todo mundo começou a gritar, falando que era incêndio. E todo mundo desceu correndo no desespero total. A família passou a noite em casa e no dia seguinte já estava de volta à maternidade da Santa Casa. Ainda estou preocupada. Essa noite mesmo para passar aqui foi assim bem tenso, porque um barulhinho que dá a gente já assusta, né? Apesar do grande susto, 2 dias depois do incêndio, nada na maternidade lembrava os momentos de pânico vividos por funcionários e pacientes na noite da última segunda. A maternidade fica no 11º andar, um acima de onde o fogo começou. Rapidamente, esse local foi tomado por fumaça. No momento, 47 bebês com as mães e os acompanhantes, 4 gestantes e 10 mulheres em trabalho de parto estavam aqui. Todos foram retirados pelos próprios funcionários em menos de 15 minutos. Imagens registradas durante a evacuação do prédio mostram os bebês recebendo oxigênio no colo das enfermeiras. A maternidade é referência no estado em parto de alto risco e um dos únicos setores da Santa Casa que funciona a portas abertas, ou seja, sem horário marcado. A procura diminuiu desde o incêndio. A gente recebe 24 horas mulheres, parturientes, gestantes que querem ter um atendimento aqui de qualidade com profissionais de excelência. Fica o recado que nós estamos aqui de portas abertas para todas as mulheres que quiserem esse atendimento. No hospital, as cirurgias suspensas desde a noite de segunda voltaram a ser realizadas nesta quarta para pacientes internados na unidade. No dia de amanhã, nós já vamos estar fazendo cirurgias de internos da Santa Casa e a de alguns pacientes externos. A prioridade é para aqueles que tinham marcado as cirurgias e precisamos de suspender. O 10º andar, onde o fogo começou e tem 50 leitos de CTI, continua interditado. 8 leitos de terapia intensiva foram montados de forma provisória no bloco cirúrgico.
e com isso a gente pode até oferecer mais cirurgias, porque eu só posso fazer determinada cirurgia se eu tiver uma retaguarda de um leito de CTI. Então, tendo esses leitos, a gente consegue oferecer mais serviço. O hospital está providenciando uma perícia para apurar se houve falha no sistema do CTI e também está contabilizando o prejuízo. A instituição conta com a ajuda de doações para reparar os danos. Nós temos uma conta que nós estamos até divulgando, uma conta numa chave de Pix, que ela chama doações, sem o tio e o cedilha, @santacasabh.org.br. Esse é um número que a gente divulga sempre, as pessoas que quiserem contribuir com a Santa Casa, para essa situação e até regularmente, pode utilizar desse mecanismo ou de outros mecanismos, entrando em contato com a Santa Casa. Sobre os funcionários internados depois de inalar fumaça, a Santa Casa informou que apenas dois profissionais que estavam no CTI continuam no hospital. Um já teve alta para a enfermaria e o outro é reavaliado. Em relação aos leitos de CTI do 10º andar, onde houve um incêndio, a Santa Casa esclarece que até o momento não tem previsão para reativá-los. Em Governador Valadares, foi realizada uma reunião entre analistas ambientais, empresários e a Polícia Militar Ambiental. O tema, as dicas de prevenção e monitoramento aos incêndios e instruir os estabelecimentos às alternativas sustentáveis. Com o objetivo de instruir empresários sobre a importância das boas práticas ambientais, é realizada a 6ª edição do FAP, Fiscalização Ambiental Preventiva na Indústria. Participam do evento empresas de vários setores, entre elas laticínio, perfumaria e produção de couro. Fabiola Machado é técnica em laticínio. Ela destaca que o seminário agrega conhecimento e que desta maneira consegue colocar em prática o que aprende. Logo, colabora também com o meio ambiente. É importante, né, para a gente estar obtendo informações, né, conhecimento na parte da gestão ambiental, né, junto com os órgãos fiscalizadores, né, evitando infrações, né, numa possível auditoria, né, e o mais importante, né, tendo conhecimento das formas de estar fazendo o descarte, né, dos resíduos gerados na indústria, contribuindo assim da melhor forma para o meio ambiente. Aqui, as empresas são instruídas a cumprirem as normas ambientais determinadas pela legislação. Hoje tem a legislação ambiental. A legislação ambiental, ela, dependendo da sua atividade, você tem que seguir. Então, são as obrigações legais ambientais daquele ano que você tem que conduzir. Então, tem toda uma agenda. Por exemplo, se eu sou uma empresa que gera efluente industrial, eu tenho que tratar o meu efluente industrial e eu tenho que ter uma estação de tratamento, por exemplo, né? Se eu sou uma empresa e estou gerando resíduo, eu tenho que destinar adequadamente o meu resíduo. Então, tem obrigações que são amplas para todas, qualquer tipo de atividade, e tem aquelas obrigações que são específicas da atividade também. Segundo Marcos Lopes, presidente da FIENG, o FAP é uma maneira de preparar os empresários para receberem as fiscalizações. E o foco principal é resolver os problemas ambientais dentro das empresas. Eles vão chegar na empresa e vão resolver e vão ter mais tranquilidade e receber a fiscalização, né? Mais tranquilo, sabendo que as coisas foram feitas, e também para a fiscalização, para o órgão ambiental. Isso é importante, que o objetivo não é multar, o objetivo realmente é de resolver os problemas, né? Nós queremos que o meio ambiente, que as empresas cresçam, produzam, mas com segurança na parte ambiental. A Polícia Militar do Meio Ambiente é quem realiza as fiscalizações. O capitão Matheus Lopes enfatiza que as empresas que participam do programa geralmente apresentam boas práticas ambientais. Temos visto que os empreendimentos, né, que fazem essa capacitação, que participam dessa instrução preventiva anterior à fiscalização, pouco tem que se falar em questão de autuação desses empreendedores, empreendimentos, né? Então, aqueles que deixam de participar, deixam de ter o conhecimento, deixam de estar aqui sendo instruído, a fiscalização ela acaba tomando um rumo mais reativo, né, de autuação desses locais.
Último intervalo desta edição do MG Record, mas antes você vê comigo imagens ao vivo da região do bairro Vila Bretas, em Governador Valadares. 7h32, como fica a previsão do tempo? Amanhã, na cidade de Crisólita, no Vale do Mucuri, mínima prevista 13 graus, a máxima 29. Daqui a pouco eu volto. De volta, na cidade de Ipatinga, um grupo de estudantes visitou no bairro Bom Jardim a trilha interpretativa. Cerca de 131 mil metros quadrados que abraçam lago, nascente e até uma reserva natural. O projeto foi apresentado na manhã desta quinta-feira no Parque Samambaia, no bairro Bom Jardim. A trilha interpretativa foi uma ideia de estudantes de várias escolas de Ipatinga. A proposta é estimular a consciência ambiental da comunidade. Ele vai envolver a área educação ambiental, sabe? A estruturação de uma trilha, como que ela foi formada, como que ela foi pensada. Cada estação, ela tem um ponto específico. Vou citar algumas aqui. Tem relacionada à fauna, à flora, como que foi o reflorestamento daqui, a pedreira, porque essa pedreira, ela já foi utilizada pela Uzi Minas, então ela foi inativada e nesse processo tivemos várias nascentes aqui na região que foram reestruturadas com o projeto ASAS, que é uma associação ambientalista daqui da região. Então esse projeto ele visa buscar pessoas que possam ter esse conhecimento da área e trazer uma área de lazer também aqui para esse bairro que é o Bom Jardim. O Parque Samambaia, em Ipatinga, foi criado em 2020. A reserva ambiental tem lago, nascente e uma mata nativa. A área foi desapropriada pelo município a pedido dos moradores do bairro Bom Jardim, interessados em preservar a área verde. Proteger esse parque também urbano em Ipatinga, e dentro desse projeto o tema é a educação ambiental, onde se trata de 12 temas distribuídos em 12 estações ecológicas, e dentro desses temas são tratados assuntos relacionados à Mata Atlântica, à preservação da fauna, da flora, dos recursos hídricos e do solo. Então é um projeto que ele tem como propósito também conscientizar a comunidade, as escolas, para poder participar desse processo de proteção e preservação dessa importante unidade ambiental aqui na nossa cidade. Recado dado, agora é hora de caminhar. A trilha tem pouco mais de 1 quilômetro entre subidas e descidas. No percurso, há 12 paradas. Em cada uma, os visitantes recebem uma explicação. Tanto forte, tão grande que chegava o tronco dela, a espessura do tronco. Eles usam até hoje para fazer embarcações. Então, as embarcações dos índios, eles usam com as madeiras, tanto para o Brasil quanto a Abraúna. A subida é um pouco puxada, mas logo à frente há descidas e retas que permitem relaxar na caminhada e curtir a natureza. Esta nascente é uma das riquezas encontradas no meio do caminho. Para protegê-la, foi construída uma cerca ao entorno. Depois de mais de 1 quilômetro de trilha percorrida, esta é a vista que os visitantes encontram. Daqui de cima é possível ver toda a diversidade do Parque Samambaia. É muito legal, porque eu nunca tinha visto vindo nessa área aqui, né? Então, tipo assim, eu tô achando bem legal a diversidade dos negócios. O que que você mais gostou? Eu acho que a mata é uma coisa muito interessante, que você, quando você entra, você vai vendo qual a diferença dos lugares e, tipo, a vegetação que tem, é muito legal. Eu moro aqui perto, eu já tinha visitado aqui muitas vezes, só que nunca tinha feito a trilha. Vai voltar outras vezes? Se ter a oportunidade, eu volto. Tem uma experiência muito inovadora, assim, poder estar com todos os pessoal aqui. Eu nunca tinha feito antes, mas tá sendo muito legal, assim, tô gostando muito. Valeu o percurso? Lógico. Cansou? Um pouco, mas tá sendo muito agradável. A etapa regional do GENG, os Jogos Escolares de Minas Gerais, mobiliza mais de 70 cidades mineiras em Governador Valadares. Disputas entre alunos das escolas das redes públicas e particulares são realizadas. As delegações foram divididas em 2 módulos. Os estudantes de 12 a 14 anos, módulo 1. Já os alunos de 15 a 17, no 2. A etapa regional reuniu professores e atletas que mandaram bem na fase micro-regional. E hoje representam mais de 70 cidades. De
Qual cidade você é? Vigente da Lapa. Santa Maria de Itabira. Rio Piracicaba. Mais de 3 mil atletas participam dos Jogos Escolares de Minas Gerais, o GENG. São 77 cidades representadas em diversas modalidades esportivas, fazendo a festa do esporte em Governador Valadares. Valadares, mais uma vez, consolida como a sede dos esportes estudantis, dos esportes universitários, como um espaço que tem vocação natural para competições esportivas, né? Dessa vez, nós estamos recebendo mais de 3 mil alunos de mais de 70 cidades diferentes que enxergam em Valadares como uma espécie de capital para que eles possam treinar, se desenvolver. Para nós é muito importante, porque isso estimula a prática esportiva, isso estimula a questão da disciplina das crianças e nos adolescentes, e estimula também que cada vez mais os valadarenses se envolvam e queiram praticar os mais variados esportes. O ginásio coberto da Praça de Esportes foi o palco para a disputa do handebol masculino M1 entre as escolas da cidade de Resplendor, no Vale do Rio Doce, e Virgem da Lapa, no Vale do Jequitinhonha. Um confronto entre Davi e Golias, que o pequeno Pedrinho não se amedronta com boas defesas e provocações para desestruturar os gigantes rivais, mas que às vezes não dá lá muito certo. Para quem não entende muito do handebol, não leva tão a sério, tem até torcida para o goleiro Pedrinho. Quem é o melhor goleiro do Brasil? Pedrinho! No começo a gente começou mal, os meninos estavam deixando o cara sozinho, aí eu não estava conseguindo pegar, aí depois o time foi entrando no jogo, eu também fui crescendo e agora a gente vai tentar entrar para virar. Você tem uma torcida aí que veio para poder te incentivar? Sim. Tentar buscar a vitória para passar para a semifinal. A competição promove o encontro de gerações. A saúde em competir e poder contar no futuro o tempo em que brilhava a vontade de vencer. E existe uma verdade peculiar na frase: o importante é competir. 12 a 13 anos que eu já participo aqui. A gente já formou bastante gente hoje. Esses meninos mesmo que hoje são treinadores já foram participantes dos jogos como alunos também. Então a gente vai realizando valores para que eles se tornem profissionais no futuro na área de educação física, fisioterapia, nutricionistas e outras áreas também, né? Espionar o próximo rival pode? Sim, lógico. As equipes levam a sério e sabem que a vitória é o caminho para chegar a outras etapas do GENG. É muito emocionante fazer parte desse momento, estar com eles lá nos treinamentos durante, né, esses poucos meses que a gente treinou, e hoje ver o resultado deles é muito, muito gratificante. Superar a derrota pode ser o momento mais desafiador na vida de um atleta. As lágrimas consoladas pelos amigos, a mesma expressão no rosto de quem obteve a vitória. E sobre a passagem bíblica de Davi e Golias, escolher atletas de porte físico avantajado é por pura estratégia técnica. Vencemos hoje por um placar bem assim, mais elástico, e ontem também a gente venceu de 29 a 1. Então a gente está bem assim, confiante que tudo vai dar certo. Tem uns meninos com uma estatura maior, né, com a força, então eu creio que a gente vai chegar um pouquinho mais longe aí. Chegamos ao fim desta edição do MG Record. Você pode assistir essa e outras reportagens no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. Aparece no vídeo, facebook.com/TV Leste. Eu volto amanhã 5 para 7, se Deus permitir. Lembrando que o Nico Mets Felício está vindo mais cedo, em novo horário, no Balanço Geral, às 11h40. Obrigado pela sua audiência. Tenham todos uma excelente noite. Até amanhã. Tchau.